Qual? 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 Qual é o tráfico que dá mais dinheiro? O tráfico de drogas ou o tráfico negreiro? Qual? Qual? Qual a maior quadrilha? A máfia da Sicília ou a de Brasília? É. Qual? Qual? Qual é o pior assalto? O que acontece no asfalto ou no planalto? Qual? Qual, Qual a guerra mais assassina? A da polícia ou a da Palestina? Qual? Qual? Qual a diferença entre o tráfico de cocaína e a exportação de ópio ilegal que o governo inglês impôs na China? Qual? Qual? Qual é o Estado mais tirânico? O Estado Islâmico ou Britânico? Qual? Qual o regime que faz mais boca fechar? O militar, militar ou alimentar? Qual? E a venda de armas? Por que ninguém denuncia? Qual a gangue que financia? Blood Scripts ou CIA? Qual? Qual? Quem lucra com as guerras na África? Quem? Por que ninguém ainda foi pego? Ei. Caixões são cifrões para economia e a morte continua um mercado negro! negro feito gado marcado pela escravidão, humilhação e desemprego. Deu para entender? A, a morte, morte continua, o um mercado é negro. negro. Chega, chega, chega! A, a carne, carne mais negra. barata do mercado ainda é a, é a carne negra. Tá nas estatísticas da balística. 77% das vítimas de assassinato no Brasil são, são pretas. pretas. Pergunta pro IML: qual a cor da pele que colore suas gavetas? Qual? qual? E os lençóis que serviam de uniforme da KKK, hoje cobrem corpos negros na calçada de LA. Continuam os linchamentos de USA, para que serve a lei? Fuck the, the police! police. NWA! De Dr. King, a Rodney King, parece replay, play. play, filma aí, mostra algo que eu não sei. É um, é um problema, problema hereditário que reflete no sistema carcerário. carcerário. Bate algema, algema se necessário. necessário, assim os negros seguem presos na corrente do branco. Mas o intuito ainda é o mesmo, a conta corrente do banco. E antes de acabar Vai com a Jim Crow, mataram um Kennedy. Kennedy, por isso que o rap virou Public, Public enemy. enemy. E eu te pergunto, qual a mão que escraviza mais? Qual? A dos senhores de engenho ou a das multinacionais? Qual? Qual o criminoso mais sem limite? Qual? O gangsta do gueto ou do Wall Street? Qual? Qual é o tráfico mais letal? O tráfico de armas que abastece a guerra na Síria ou o tráfico de Pablo Emilio Escobar Gaviria? Aliás, você sabe qual foi o traficante mais rico do mundo? Qual? qual? Não, não foi o patrão colombiano. Foi Francisco Félix de Souza, um baiano. Mas ele não traficava drogas, traficava seres humanos. Quem importava? Quem, Quem se importava? Ninguém. Qual negro vale mais? Uau. O negro proletário ou o negro petróleo? Uau. Qual? Qual é o salário que garante o monopólio? Qual? Qual é a transgressão pior? A venda do irmão ou a venda nos olhos? Qual? E qual é o poder que vai escolher? Qual crime é legal e qual crime deve se combater? Qual? Qual mentira é verdade? Qual? Qual delas devo crer? Qual? Qual história vou me contar? Qual? E qual história eu vou escrever? Qual? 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 Qual?